الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, vamos prosseguir com o nosso programa de tafsir e na quarta-feira nós paramos no versículo 59, terminamos. E hoje vamos entrar, insha'Allah ta'ala, no versículo 60 de Surat Al-Ma'ida, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal unabbi'ukum bisharrim min thalika mathubatan inda Allah. Man la'anahu Allahu wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir wa 'abada at-taghut ulaika sharrum makanan wa adallu 'an sawa'is sabil. Este é o versículo 60 de Surat Al-Ma'ida e vem na sequência dos versículos anteriores. Porque no versículo 59, o profeta sallallahu alaihi wasallam é ordenado a perguntar ao povo do livro, dizendo: Hal tanqimuna minna illa an amanna billah wa ma unzila ilayna wa ma unzila min qabl wa anna aktharakum fasiqun. Então, foi orientado a colocar esta questão perante o povo do livro, de que, olha, aquilo que vocês acham que em nós é uma deficiência, é algo errado, na verdade, é um aspecto positivo. Positivo por quê? Porque revela que nós cremos em Allah, cremos naquilo que nos foi revelado, e naquilo que Allah revelou anteriormente aos profetas que já passaram. Portanto, se isso for algum erro para vós, para nós, não constitui erro nenhum. A verdade é que depois o Nabi alaihi salatu wassalam é ordenado a dizer ainda ao povo do livro: Qul hal unabbi'ukum bisharrim min thalika mathubatan inda Allah. Acaso vocês querem, pretendem que eu vos indique algo pior do que isso, que vocês acham que é um erro para nós, o fato das pessoas crerem em Allah, crerem nas escrituras de Allah, crerem nos mensageiros de Allah. Então, se para algumas pessoas isto for algo negativo, então existe algo pior do que isso. E é isto que o versículo 60 revela. Diz: Qul hal unabbi'ukum bisharrim min thalika mathubatan inda Allah. Aos olhos de Allah, do Criador, o que é pior não é isto. O que é pior é: Man la'anahu Allah. São aqueles a quem Allah amaldiçoou. Amaldiçoou por quê? Por merecimento. Porque conheceram o caminho da verdade e, de forma propositada, decidiram desviar-se desse caminho. Porque nós, seres humanos, somos diferentes das outras criaturas, como os animais, que agem por instinto. Mas o ser humano, Allah agraciou com imensas capacidades. Capacidade de raciocinar, a liberdade de escolha. Então, esses são instrumentos. Allah deu-lhe a visão, deu-lhe a audição, deu-lhe o pensamento. O ser humano tem esta capacidade extraordinária de transformar o mundo, de pesquisar, de buscar o conhecimento. O ser humano tem esta capacidade. Então, estes são instrumentos que Allah lhe deu também para identificar e reconhecer a verdade. Então, quando ele não usa essas capacidades, então, naturalmente, é uma pessoa que merece esta maldição. وَغَضِبَ عَلَيْهِ E a zanga também de Allah subhanahu wa ta'ala. وَجَعْلَ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرِ E alguns deles fê-los ou transformou-os em símios e em suínos. وَعَبَدَ الطَّاغُوتِ E adoradores do sedutor. Isto, este versículo deixa bem claro aqui que todo aquele que se desvia da orientação de Allah, desvia-se da luz divina, vai caminhar nas trevas. E caminhar nas trevas é seguir o sedutor. O sedutor aqui é o Shaitan, o Abad al-Tawagut. Então, Ulaika sharrum makanan wa adallu an sawa'is sabil. Esses é que estão na pior situação
e são as pessoas mais desviadas. Aqueles, uma vez que se desviaram da luz, então serão as pessoas mais desviadas. وَإِذَا جَاءُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا. Entre eles há aqueles que vêm ter convosco. E quando eles vêm ao vosso encontro, dizem, cremos. Portanto, eles aparentam a fé, mas ocultam a hipocrisia, ocultam a idolatria. وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ. Quer dizer, no momento em que eles chegam, entram no vosso seio, ocultando a descrença. Ouvem tanta coisa, mas depois dali nada surte em termos de efeitos daquilo que ouviram, não surte nenhum efeito. Saem com a mesma incredulidade com que entraram. وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا كَانُوا يَكْتُمُونَ. Mas Allah subhanahu wa ta'ala conhece melhor o que eles ocultam. Portanto, vejam, só Allah tem esta capacidade de conhecer o que é que o coração humano oculta. Nós podemos aparentar muita coisa, podemos até aparentar aquilo que não somos, mas Allah sabe a realidade dos nossos corações e a realidade daquilo que os nossos corações encerram. E é por essa razão que no versículo a seguir, Allah diz: وَتَرَى كَثِيرًا مِّنْهُمْ يُسَارِعُونَ فِي الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَأَكْلِهُمُ السُّحْتِ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Verás muitos deles a se precipitarem no pecado, na transgressão e no consumo do ilícito. Então, eles se deliciam com o consumo do ilícito. لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Portanto, quão péssimo é isto que eles praticavam. Então, em cada povo, os mensageiros de Allah sempre orientaram a humanidade. E em cada povo sempre houve este tipo de pessoas. Enquanto outros seguem a mensagem, seguem a luz, há pessoas que se desviam dessa luz, há pessoas que se desviam dessa mensagem. Então, preferem caminhar na incredulidade e nas trevas. Em cada povo sempre existiram pessoas desta natureza. E aí há uma questão muito importante que Allah coloca aqui para cada povo para o qual foi enviado um mensageiro. Diz: لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. Quando numa sociedade há pessoas desviadas, os que estão na retidão, principalmente os conhecedores, devem fazer todo o esforço no sentido de orientar os que estão desviados. Isto é, não podemos pensar assim, bom, fulano está desviado, fulano caminha nas trevas, isso é com ele. Eu não estou nas trevas, eu faço a minha oração, obedeço ao meu Criador, estou muito bem assim. Não me importa quem se desvia. Esta não pode ser a atitude de um crente. A atitude de um crente é que, se ele está na luz, se ele está bem, então não gosta de ver outros a caminharem ou a enveredarem pelo caminho do mal. Então ele faz de tudo que estiver ao seu alcance para resgatar aquelas pessoas do mal para o bem, das trevas para a luz, da desorientação para a orientação, da incredulidade para a fé. O crente nunca fica descansado, porque ele quer o bem para toda a gente. Porque uma das características de um crente é que ele não é egoísta. Ele sabe que está bem encaminhado, então quer ver as pessoas também bem encaminhadas. Não reforça o mal, não amplia as portas do mal. Então, daí que qualquer crente, quando olha para alguém que está a caminhar nas trevas, é motivo para ele ficar triste. É motivo para ele não apanhar sono. Porque ele conhece as consequências dessa incredulidade. Então, aí, Allah subhanahu wa ta'ala aqui diz: لَوْلَا يَنْهَاهُمُ الرَّبَّانِيُّونَ. Por que que os doutos, os dotados de conhecimento, وَالْأَحْبَارِ, os monges, por que que não proibiam aqueles que praticavam o mal? عَنْ قَوْلِهِمُ الْإِثْمِ. Por que que nos proibiram do pecado, وَأَكْلِهُمُ السُّحْتِ, do consumo do ilícito? لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Quão péssimo é isto que eles praticavam.
Estimados irmãos, às vezes o nosso filho traz-nos algo que nós sabemos que ele não tem capacidade para adquirir aquela coisa. A nossa filha traz-nos algo que nós sabemos, ou traz-nos um celular em casa. E nós sabemos que este nosso filho ou esta nossa filha não trabalha, não tem rendimentos que lhe possibilitam comprar aquela marca de celular. É preciso perguntar. É preciso fiscalizar. Mas, em algumas famílias, quando a criança traz isso, nós ficamos satisfeitos. Olha, parabéns, parabéns, trouxeste? A mamãe gosta disto. Trouxeste esta carteira? Pode ser que roubou. Então, quando nós não proibimos o mal, estamos a encorajar para o mal. Estamos a encorajar para o mal. Às vezes, em casa, temos crianças. A menina está a dormir. Antigamente, as famílias tinham um hábito. A criança, logo que atingisse a puberdade, já acompanhava a mãe na cozinha. Já acompanhava a mãe nos trabalhos de casa. Até uma certa idade, quando a mãe se sentisse tranquila, olha, minha filha já aprendeu isso, então era a filha que tomava conta e a mãe descansava. Hoje já o tipo de geração que temos hoje é diferente, uma geração muito complicada. É uma geração em que a miúda está sentada a assistir novela e a mãe está na cozinha. A mãe é quem acorda cedo para fazer chá para a filha, mas ela ainda está a dormir. Este tipo de educação, na verdade, nós não estamos a educar, nós estamos a comprometer o futuro dos nossos filhos quando não ensinamos o que devem fazer. Havia uma senhora que sempre chamava a filha, olha, tens que vir aprender a cozinhar, mas ela não tinha tempo, porque estava mais preocupada com amigas, passeios, por aí em diante. Mas ela estava certa que logo que chegasse a casa, apanhava tudo prontinho. Mãe, já cheguei, almoço está aí na mesa. Num dia desses, e a mãe que tentou falar com a filha não entendeu essa linguagem, então mudou a forma de falar. Falou-lhe numa linguagem que ela imediatamente percebeu. Como? Num dia desses veio, tarde, e pergunta, mãe, almoço? Escolhe, almoço está aí na mesa. Ela realmente chega lá, apanha tudo, coberto. Tá? Quando abre o primeiro prato, apanha peixe cru. Abre outro prato, apanha arroz cru. Abre outro prato, apanha tomate, cebola, todos os ingredientes para molho. Mãe, mas isso está cru? Diz que sim, vai lá cozinhar, nós já comemos. A partir daquele momento, a miúda aprendeu. Isso antes das crianças serem ensinadas a meterem queixa na esquadra. Porque agora é diferente. Não é? Hoje a miúda chega a casa, a mãe faz isso para ela e imediatamente vai para a esquadra. Direitos da criança. Este é o problema, estimados irmãos. Temos crianças que só têm direitos, não têm deveres. E as crianças são brinquedos. 24 horas nas férias, não pega livro para ler, não pega Coran para ler, não aprende nada. 24 horas, porque está de férias, está em frente do televisor, conhece todas as novelas. E quando você encontra a falar das novelas, parece que está a falar do vizinho, está com a irmã, viste? O problema é que o Fernando é que agiu mal. Porque a Paula, você pergunta, esse Fernando e Paula são nossos vizinhos? Que não, pai. São da novela. O que é que eu tenho a ver com Fernando e Paula? É esta a educação que nós estamos a transmitir. E os pais agora são magnânimos para com os seus filhos. Vejam que antigamente as crianças, desde a tenra idade, já aprendiam, brincavam com areia, brincavam com isso, e corriam, iam jogar, não sei o quê. E era uma forma de exercitar o corpo, tudo isto. A criança de hoje não. Tudo aquilo que nós usávamos para brincar, a criança tem no tablet. Corre no tablet, joga no tablet, brinca no tablet. A miúda também tem tudo aquilo, maquiagem, tudo no tablet. Está todo momento assim. A família senta, ninguém fala com ninguém, todos estão assim.
vejam, daqui a pouco, e penso que já estão a surgir aí já sintomas, vamos ter uma doença chamada pescocite. Pescocite é a doença que ataca o pescoço de tanto estar curvo. Não sei se os médicos vão poder nos ajudar a curar essa doença. Porque a criança, 24 horas, está com o pescoço curvo. Está concentrada no tablet, telefone. Como é possível uma criança de 6, 7 anos estar a ostentar um celular de 50 mil meticais para fazer o quê? Até há pais que vêm e dizem, olha, sabe, meu filho não dorme sem telefone. Quantos anos tem? Tem 2 anos. Não é possível. Porque ele habituou. Não dorme sem telefone. Diz que essa criança aí não vai calar, mas você basta ligar o telefone e já vai dormir. Não é possível. A criança educa-se, estimados irmãos. O que está a acontecer agora é que são os nossos filhos que querem nos educar. E o pai não pode negar, porque tem medo de ser chamado de cota. Já diz que o pai está a viver bônus. São outros tempos. Isso era no seu tempo, quando vocês não tinham nada. Não está certo. Então, aqui, vejam só que o Islã sempre foi rigoroso neste tipo de coisas. Se nós queremos um futuro para os nossos filhos, o futuro não cai do céu. Prepara-se. E é preciso dar a estas crianças este tipo de educação. E é muito bom quando constatamos que há pais que têm esta preocupação quando vêm para o Masjid, vêm com o seu filho, para aprender, para ver. E é muito bom. Até no tempo do Nabi, as pessoas levavam as crianças para a mesquita. Mas aí está também, é preciso ter cuidado. Preparar a criança lá em casa. Olha, aqui, vamos à mesquita, em um local onde não se faz barulho. Você chegou, ensinar a criança e sempre controlar o seu filho. Se faz uma coisa errada, chama a atenção, que não. Este local é local de culto. Aqui não se pode brincar assim. E a criança vai aprendendo. Do que deixar de qualquer maneira correr de um lado para o outro, tudo. Uma vez nós fizemos aqui Solat, e as pessoas, quando iam para o Rukou, havia uma criança que saía de um canto para o outro, parecia cobra, passava entre as pernas das pessoas. Quer dizer, este tipo de criança serpente convém deixar em casa, né? Convém deixar em casa, ensinar lá primeiro e habituar a vir à mesquita. Portanto, estimados irmãos, nós vamos parar aqui para no versículo 63, para continuarmos a partir do versículo 64, já na próxima semana, inshallah, na próxima quarta-feira. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.